uma luz que nasce do Evangelho e entra no coração dos humildes. Palavra e Mistério. Apresentação, Dom Messias dos Reis Silveira, Bispo da Diocese de Teófilo Otoni, Minas Gerais. Olá, amigo, amiga. Hoje, dia 19 de janeiro, quarta-feira, o tema do programa é Importa Fazer o Bem. Jesus nos revela seu ousado amor libertador, abrindo caminho para que o sigamos na missão de renovar este mundo. Marcos, no seu Evangelho, não registra longas falas de Jesus, como acontece nos outros evangelhos. Para ele, o ensinamento de Jesus é comunicado mais por seus gestos do que por palavras. Na leitura de hoje, no capítulo 3, versículos de 1 a 6, temos mais uma narrativa de cura que em seu simbolismo exprime a prática libertadora e amorosa de Jesus. Observando que Jesus entrou de novo na sinagoga, Marcos associa esta narrativa à outra anterior, na qual Jesus expulsa o espírito impuro da sinagoga. Agora Jesus encontra na sinagoga um homem com a mão seca. Sendo dia de sábado, os fariseus espionavam para ver se Jesus curaria aquele homem, infringindo a lei. Jesus então diz ao homem da mão seca: levanta-te e vem aqui para o meio. E pergunta aos fariseus: é permitido no sábado fazer o bem ou fazer o mal? Salvar uma vida ou matar? E em seguida cura aquele homem. Saindo daí, os fariseus e seus companheiros imediatamente tomaram a decisão de matar Jesus. O homem da mão seca na sinagoga simboliza o excluído pela religião e pela sociedade. Considerando um inapto, a ação de Jesus é voltada para sua integração na comunidade. A expressão forte, passando sobre eles um olhar irado, referindo-se ao olhar de Jesus aos fariseus, é a única em todo o Novo Testamento e só aparece nesta passagem característica de Marcos, que, seguida de entristecido pela dureza dos seus corações, mostra traços humanos e emotivos de Jesus. A palavra de Jesus, levanta-te, é a expressão do seu amor que restaura a dignidade das pessoas, dando-lhes novo ânimo, esperança e iniciativa. O levantar-se, quando aplicado ao que era morto, é também o sentido da nossa palavra, ressurreição. Esta cena exprime de maneira marcante os dois polos do conflito de Jesus com os líderes judeus e antecipa o destino final de Jesus. A questão é: os preceitos legais são para o bem ou para o mal? Promover a vida ou matar? A prática dos fariseus e demais chefes religiosos, observantes da lei, é destruir Jesus, e a prática de Jesus é o empenho na promoção da vida. Jesus nos chama a cultivar a bondade da criação, descartando os caminhos tortuosos que dela se afastam. Amado irmão, amada irmã, o programa está chegando ao final. Eu espero poder encontrar cada um de vocês no próximo programa. Fiquem com a paz e a bênção do Senhor. Concedei, ó Deus, aos vossos filhos e filhas vossa assistência e vossa graça. Dai-lhes saúde de alma e corpo, fazei que se amem como irmãos e estejam sempre a vosso serviço. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.